linda na internet. Como prometido, o tapete feito de tapete. Peguei o lado mais feinho do meu tapete. Esse outro lado de cá tá mais bonitinho. Risquei o meio e o meio. Peguei um patchwork que eu já tinha pronto. Vou centralizá-lo aqui, tanto no meio por aqui, ó, quanto por aqui. Acertando o patchwork direitinho aqui no meu tapete, centralizando ele, o que que eu vou fazer? Alfinetá-lo bem nos locais onde eu não vou passar costura. Por quê? Porque eu tenho que prender esse trabalho aqui. Não adianta só você fazer a costura em volta para fixá-lo. Então, o que que eu quero fazer? Eu vou fazer costuras assim no meu trabalho, olha. Nesta parte aqui do trabalho, eu vou fazer costuras para prendê-lo bem aqui. Só depois disso, eu vou fazer o restante do trabalho nele aqui. Preciso dar muitas costuras? Não, mas eu preciso fixar aqui para esse pano não ficar solto aqui. Então, prenda as quatro partes do bloco que você quer colocar. Posso colocar aqui embaixo uma manta acrílica para o trabalhinho ficar mais fofo? Posso. Eu não vou fazer isso, eu não vi necessidade. Primeiro, vou fazer essas costuras aqui. Depois, vou passar uma costura em todo o entorno. Feita todas as costuras, vamos tirar os alfinetes e agora vir com as tiras para complementar aqui os lados. Estou trabalhando com dois tons de azul. Meu trabalho aqui é um trabalho colorido, então eu vou trabalhar com uma tira azul mais escura e uma azul mais clara, todas com a largura de 8 centímetros. Uma dica, esse tecido aqui, olha, não estica nem para lá, nem para cá, mas essa fofura dele aqui, se você não prestar atenção na hora de costurar, pode te atrapalhar um pouquinho. Então, na hora de costurar, sempre apoie as mãos aqui, para que o seu trabalho fique bem sustentado. Então, minhas mãos sempre vão estar bem apoiadas aqui, para que o trabalho fique bem firme. Dica extra, vocês estão vendo que eu tô virando pra lá e pra cá e estou costurando sempre com um pezinho de máquina. Por quê? Este calcador aqui, a agulha estando bem centralizada nele, minha agulha tá bem aqui no centro dele. Tanto pra cá, como pra cá, a diferença é de um pezinho de máquina eu me guiando por aqui. Por isso eu gosto muito deste calcador.
vou fazer da mesma forma deste lado e volto para nós terminarmos o acabamento. Feita todas as costuras, que farei agora, cortar todas as sobras para fazer o acabamento. Eu tirei a bainha do pano de prato? Não. A única coisa que eu tirei desse pano de prato foram as etiquetas do fabricante. Tudo alinhado bonitinho. Vamos fazer agora um debrum sobre esse trabalho todo. Por que debrum, gente? Eu não estou usando um tecido enviesado, estou usando um tecido reto. Então, quando você usa tecido reto só para virar e debruçar sobre o outro tecido, que é o que nós vamos fazer, um tecido reto aqui, isso se chama debrum.
olha lá, nosso tapete prontinho, todo bonitinho, com um patchwork que fez a diferença no meio do trabalho. Gente, tô apaixonada. Olha como ficou legal e diferente. Sinceramente, eu fiz esse patchwork, mas eu não gostei dele. Porque eu não gostei da combinação de cores que eu fiz. O efeito que eu queria dar nele era outro efeito. E aí esse patchwork tava parado. Mas neste tapete fez toda a diferença. Porque ele chamou atenção no meio do trabalho. Então, nada é perdido. Aproveitem, usem a sua imaginação e não joguem nada fora. Um grande beijo, deixa aí o seu joinha. Se você quiser saber como eu estou vencendo a esclerose múltipla, o COVID, sim, gravando este vídeo eu estou com COVID. A costura criativa tem me ajudado em tudo isso? Me siga lá no Instagram, Lidica Costura, lá no Instagram. Eu vou postar nos meus stories a minha história. Como a costura criativa tem me auxiliado a vencer tudo isso. Um grande beijo para você!